Mas, por exemplo, você pega o José Nelto, tá? Que é um deputado do Podemos. Ele foi líder do Podemos, o futuro partido do Moro, que já se filiou. Votou não no requerimento que era contra a PEC. Depois, na semana seguinte, ele votou a favor da PEC no primeiro turno. No segundo turno, ele votou não. E daí você vai perguntar pra ele, mas afinal, o senhor é a favor, o senhor é contra? José Nelto, o que o senhor pensa do mundo, senhor José Nelto? José Nelto, do se Podemos decida. De Goiás. E daí. Eu acabei de ser apresentado ao deputado José Nelto. Thaís, eu sempre aprendo com você. Ah, você tá perdendo. Você perdeu perdendo, esse tempo tô todo perdendo. Da sua vida. Mas, de qualquer forma, ele defende a PEC com a mesma eloquência com a qual ele a critica. E diz que, inclusive, recebeu 10 milhões de reais em emenda alguns meses atrás, mas ele não sabe se era emenda do relator, se era emenda individual, se era emenda de bancada. Ele não sabe, ele sabe que ele executou. É hegeliano o deputado José Nelto. Gosta de uma contradição, né? É quântico. Então, tá em todos os lados ao mesmo tempo.